A filha da socialite Madalena, de 20 anos, sofre de síndrome de Down. Bibapita usou as redes sociais para, através de um vídeo, deixar uma mensagem num dia tão significativo para ela. Abre aspas, respeitar, amar, repartir, ajudar todos aqueles que mais precisam de nós não é um pedido, é uma obrigação. Muitas vezes achamos que tudo acontece aos outros esquecendo-nos que os outros somos nós. Pensem nisto. Feliz dia para todos, pode ler-se na legenda do mesmo. Leia ainda, veja a incrível evolução de Madalena, filha de Bibapita. A 21 de março celebra-se o Dia Internacional da Síndrome de Down e a socialite não quis deixar de celebrar, uma vez que lida de perto há muitos anos com esta particularidade. A filha Madalena, de 20 anos, sofre de síndrome de Down e Bibapita que sempre passar o testemunho de que quem vive com esta particularidade não é diferente. Veja o vídeo aqui. Fotos, Impala.